y la torta en espera de nos as prato también con nos directo con nos vestir con nos vestir ahí nos hay de nos parfums diciembre para nos por aquí con nos tin ando en gente es un buque de pensión por aquí con ambos aportar con el de pensión ese está nos por ti ese está lo que con nos está exigiendo. Nos tiene años de papel de gerencia sobre Gisaki. Entonces, continuamente nos tenemos conversación con él. Y último año, nos está papel diferente. Año pasado, nos está tiene diferente reunión. Cambia nos que está Kiko, nos lo que con nos tiene, para nos por atender con nos pensión. O sea, nos está en pensión. Entonces, ahí está nuestro problema. Entonces, mi colega, Natur, aquí, está con ganas de saber Kiko, aquí con nuestra mirada arriba no se pero no se sabe lo que puede arriba no se lee, es lo que va a estar correcto. Entonces, si no hay ahí de ahí, tú, allá, nos posa más millón Kiko, no se lee. Y ahora, nos está queda al final no guarda tiene Kiko nos gerencia también. Pero explica en breve Kiko estaría nos tiene mayoría de gente al final no puta clubs la esto puta trabajo es mucho en directo pero también nos tiene en el puta caigo doméstico anto un parte de canto no ne ahora aquí con tu empleada final no. É muito tempo agora que está na casa. Na casa da Itália, é um chão de raiz, sentioso, tenho 30, mas também que nós não temos nada, não temos trabalho. É muito tempo de casa, vou ter pias, a gente acaba fora de aérea, mas é ampliado na Antaki, então está de raiz, eu uso para ele, é muito tempo do mês de 30, amanhã, com o Jusky. Agora, sim, agora, senhora, o sentimento está perfeito, para a sombra. Nós temos anos de luta, nós temos anos de pápia, nós temos para nós, gerência, cumprir conosco. Anda trata de quantos empregados? Mais ou menos 50 empregados. Nós temos boa confiança de nossa gerência. Ainda nós temos na nossa gerência confiança, nós queda tranquilo. Nós não estamos assim, é custa um custo grande, mas nós queremos nossa segurança, nós queremos nossa tranquilidade dentro do trabalho. Nós estamos exercendo um bom trabalho, um trabalho bom para a comunidade aqui, mas nós também queremos nos custa um guarda-redo.